Você vai. Cápsulas de fuga? Vou me arrepender disso. É restrito. Você será desativado com certeza. Sei do que você está falando. Eu sou membro do Senado Imperial em uma missão diplomática a Alderaan. Você faz parte da Aliança Rebelde e é uma traidora. Levem ela. Ela deve ter escondido os planos na cápsula de fuga. Mande um destacamento recuperá-los. Pois não. Mas que lugar desolado. Por que acha que existe um povoado ali? Que missão? Mas do que está falando? Existe um caminho? Precisamos olhar com cuidado. Vá na frente, R2. Luke! Leve os dois para a garagem, limpe-os antes do jantar.
Tá bem, vamos. O que está querendo nos empurrar? É, meu amiguinho. Tem alguma coisa bem enroscada aqui. Esteve uma nave estelar... Ajude-me, Obi-Wan. É minha única esperança. O que é isso? Ele disse que pertence a Obi-Wan Kenobi e que é uma mensagem pessoal para ele. Oh, peraí, aonde pensa que vai? Aquele R2 vai me causar muitos problemas. Ele é mestre nisso, senhor. Tem um droid no monitor. Deve ser a unidade R2. Desculpe, senhor. Essa unidade R2 sempre foi um problema. O tio Owen não vai ficar satisfeito se eu perder ele. Vamos buscá-lo. Qual o problema dele agora? Ele diz que várias criaturas se aproximam. O povo da areia. Olá. Tem sorte de ainda estar inteiro. Ben? Ben Kenobi? Puxa, que bom vê-lo aqui. Diga-me, jovem Luke. O que o fez vir tão longe? Este pequeno droide diz que está procurando o antigo dono, Obi-Wan Kenobi. É algum parente seu? Obi-Wan Kenobi?
Esse é um nome que não ouço há muito tempo. Ah, você conhece ele? É claro que o conheço. Sou eu.